Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Desculpem a toalha na cabeça, mas é que estou com o cabelo molhado, pois estou testando produtos novos para o meu cabelo. Mas isso é um assunto para outro vídeo, tá ok? O vídeo de hoje vai ser um vídeo que já me pediram lá no Instagram e no Facebook, que é sobre pele e sobre acne, tá? Então, assim, eu não trouxe esse vídeo antes porque eu não tinha propriedade nenhuma para falar sobre nenhum produto para tirar mancha, para acabar com as acnes, porque simplesmente nunca tinha usado nenhum. Então, assim, eu não sabia de nada. Minha pele, eu mal lavo minha pele. Sinceramente, eu sou muito descuidada. Comecei a cuidar essa semana da minha pele. E essa semana também, durante um vídeo que eu vi da Lu Ferraz, depois eu vou deixar o link do canal dela ou aqui no card, na descrição, tá ok pra vocês. Além da Lu Ferraz, que eu adoro aquela mulher. A Lu Ferraz pra mim é excepcional. Ela tava falando sobre o produtinho que ela usa. Aliás, dois produtinhos que ela usa misturados. E que fazem, assim, verdadeiros milagres na pele, tá? E que não é só ela que usa, tem várias pessoas que usam. Então, assim, pessoas famosas, pessoas de classe alta. Então, assim, pessoas que, digamos, que entendem mais do assunto e que usam. Então, se elas usam, com certeza deve ser muito bom. E eu falei, vou testar, tá? E eu testei. Ei, gente, vou contar pra vocês. Funcionou e muito. Assim, eu tô usando uns 3 dias, né? E, gente, minha pele é outra. Minha pele é outra, completamente outra. Nunca vi nada igual, tá? Mas vamos lá falar pra vocês quais são esses produtos. Bom, são eles. Bepantol, tá? Como eu não tenho Bepantol aqui, gente, eu vou usar o Bepantrix, tá? Que ele serve pra assadura, pra ferimentos, pra cicatrização de tatuagem. Então, assim, como eu comprei ele pra minha tatuagem, eu vou usar ele mesmo que eu tenho aqui em casa. Tá? E como ele tem Bepantol, então eu vou usar ele mesmo, tá? E o outro produtinho é isso aqui, gente. Hipogloss, tá? O meu, se não me engano, ele é de amêndoas. Então, assim, o cheirinho dele, eu não gosto do cheiro de amêndoas, não. Sinceramente, não gostei não do cheiro. O cheiro é horrível. Mas, gente, tem gente que diz que ele é melhor o cheiro do Hipogloss de amêndoa do que o Hipogloss tradicional. Então, aí vai do critério do gosto de vocês, tá ok? Então são Bepantol e Hipogloss, tá? Então são essas duas pomadinhas aqui. No vídeo da Lu Ferraz, ela falou que ela usa esses dois aqui, mas o Arovit, tá? Um vidrinho de Arovit, tá? Que comprei em farmácia. Arovit, gente, ele é ótimo, tá? Ele tem vitamina A e ele é maravilhoso pra pele, pro cabelo, pras unhas. Eu já usei e eu usava. De modo interno, então eu tomava, tá? Eu não passava em nada, eu tomava ele comprimidos. Mas teve um momento que pararam de fabricar, ou pararam de fornecer nas farmácias, e aí eu fiquei sem ele. Nunca mais eu achei nenhuma farmácia que tivesse o Arovit, tá? Então, assim, gente, é maravilhoso a mistura que ela tava fazendo. Então, ela fez com Bepantol, fez com Hipogloss e fez com Arovit. Eu não tenho Arovit aqui em casa, tá? Então eu fiz só com os dois mesmo. O que que eu fiz? Eu peguei esse vidrinho de maquiagem aqui, ó, que é de pó. Qualquer vidrinho que vocês tiverem em casa pode usar também. E como só tinha ele, eu lavei bem direitinho, limpei, sequei e eu usei ele. Então eu misturei, eu fiz a misturinha aqui, ó. O cheiro de Hipogloss predomina, tá? Não há Cristo que tire o cheiro de Hipogloss. Então tá aqui, ó, fica uma pastinha consistente, tá? Então eu misturei o mesmo tanto de pomada pro mesmo tanto de Hipogloss. Então assim. É a olho que você vai fazer, dependendo do tanto que você vai usar. Esse tanto aqui, gente, vai dar muito pra mim, porque cada pouquinho é assim, ele espalha bastante. O que que acontece? Como é que eu uso ele? Eu uso ele do modo que ela tava lá ensinando, né? Então, antes de dormir, eu pego, retiro toda a minha maquiagem. Uso qualquer coisa. Se você tiver aí algo que tire maquiagem, demaquilante, um sabonete pra pele, melhor ainda, você pode usar. Eu tiro usando creme de hidratação, mas é um sabonete íntimo líquido que eu tenho aqui em casa, tá? Então eu misturo os dois, passo na pele assim, que já fica maravilhoso. E tira bem a maquiagem. Então eu lavo bem minha pele, seco, e aí passo antes de dormir isso daqui. O que acontece? Você vai dizer, ah, vai ficar o um cheiro horrível, vai manchar travesseiro. Não. Eu recomendo você passar bem antes de dormir. Então assim. Não passe, ai, vou dormir agora, vou passar e tchau, vou dormir. Não. Passe aí quando você estiver assistindo sua novela, quando você não for jantar. Por quê? É o tempo que ele, gente, a pele absorve totalmente
o produto e não fica cheiro nenhum, só fica cheiro na hora que você passa, assim, durante uns 5, 10 minutos, mas depois não fica cheiro nenhum, e você não sente. No outro dia, quando você acorda, você passa a mão, seu rosto tá normal, tá liso, parece um rosto de bebê. Gente, é uma delícia de tocar o rosto. Tá aveludado, tá gostoso, tá lisinho, não tá oleoso, não tá seco, hidratado, sabe? Parece que você comprou aquele produto super caro, mas não foi. Então, assim, gente, eu comprei... comprei não. Eu amei essa misturinha, tá? Então, assim, se você puder fazer e testar na sua casa, com certeza você vai gostar. Quais as mudanças que eu percebi na minha pele? Bom, na minha pele eu percebi que tirou mancha. Gente, minha pele tá super manchada aqui, tô tirando. Ó, as únicas espinhas que estão sobrando, essas daqui, elas estão secando. Eles secam espinha, eu tava com uma espinha horrível aqui, ó. Secou, gente, tá secando tudo, seca espinha. Tira mancha, deixa o rosto rejuvenescido, tá? Deixa ele mais hidratado, se sente uma pele assim, nova mesmo, sabe? Uma pele que parece que acabou de nascer, aquele bebezinho, pele de bebê mesmo. E o melhor que você pode usar, se você for homem, pode usar se você for mulher, né? Não vai fazer mal algum. E assim, às vezes a gente fala assim, ah, você não faz nada pros homens. Então isso aqui, gente, também é maravilhoso para os homens, porque tem homem que tem muita acne, muita mesmo, às vezes tem vergonha. E nem todo homem quer usar produto pra pele, porque acha que isso é coisa de gay, né? Ainda tem, infelizmente, ainda tem esse tabu. Mas, gente, o homem também tem que se cuidar, tá? Então, o homem, ele não precisa... Gente, é uma pessoa que aparece na bundinha de uma pessoa aqui. Então, assim, o homem, ele não precisa ter músculo, não precisa só ter um cabelo estiloso, um relógio de marca, um tênis de marca. Não, o homem também tem que cuidar da pele, tá? Ninguém merece, não, gente, pegar um homem com aquela pele de Shrek, tá? Então, assim, pra homem também vai fazer maravilhas, ainda mais aqueles homens que tem... Aqueles meninos na idade de 14, 15 anos, que tá ali os hormônios à flor da pele, que a pele começa a encher de acne, que fica aquelas coisas feias, passe, vai secar na hora, tá? Então, assim, faz os 3 dias que eu tô usando, então eu esperei mais ou menos esse tempo pra poder dizer se faz bem ou se não faz. Não deu coceira, não ficou vermelha, aconteceu nada, gente. Se pode usar no bumbum de um bebê, se pode usar no machucado, o que é que vai poder usar no rosto, né? Então, deu super certo, eu amei. Se você for fazer na sua casa, você quiser potencializar esse efeito, aí você pode fazer que nem a Lu Ferraz, né? Comprar uma ampolinha de vitamina A, ou sei lá, o que você quiser usar, e colocar dentro, fazer essa misturinha. E, gente, sinceramente, eu amei. Vou mostrar pra vocês aqui na minha mão como é que fica, tá? Pera aí. Ó, gente. Ó. Você põe um pouquinho, ó, já dá pra várias... Ó, porque coloquei aqui, dá pra mão inteira praticamente, tá vendo? Ó, ó, gente. A diferença de um pra outro. A mão fica até mais bonita na hora, tá vendo? Ó, essa não tem e essa tem. Olha a diferença. Então, assim, gente, no outro dia você vai perceber já uma diferença grande, assim, do seu rosto, em termos de toque, de passar a mão, de sentir. Em termos de você ver que algumas espinhas suas estão secando. Então, é maravilhoso. Vou continuar usando sim, tá? Vou usar todas as noites. E esse foi a minha diquinha de hoje pra vocês, tá, gente? É um vídeo bem rapidinho, tá? Porque eu não tô podendo falar muito. Tô dançando rápido, né? Eu não tô podendo falar muito. Vou tentar gravar outro vídeo ainda hoje pra vocês. Dessas unhas aqui, gente. Essas unhas aqui. Cheias de glitter. Tá vendo isso aqui, gente? Coisa mais linda. Vou tentar gravar pra vocês essas unhas aqui ainda hoje, como é que eu fiz elas, tá? Não tem muito segredo, muita coisa, mas se a gente quer saber, então tá aqui, ó. Gente, olha essas unhas. Eles não têm noção, quando você entra num lugar que tem aquela luz super mara, tipo no shopping, algum lugar assim, como é que fica essas unhas. Não tem noção, gente. É arrasador. Então assim, eu vou tentar ensinar pra vocês, tá? E então foi isso, as diquinhas de agora, tá? Pra você usar, que é ótimo pra pele, gente. Eu vou tentar achar, na verdade, o vídeo da Lu Ferraz, onde ela fala sobre isso, e colocar pra vocês o link, tá? E porque ela vai explicar 1000 vezes melhor do que eu, né? Aquela ali, minha filha, explica tudo perfeitamente, então ela vai explicar 1000 vezes melhor. E você vai se sentir mais segura pra poder usar, tá bom? Então, assiste meu vídeo aqui, e depois você vai lá no da Lu pra assistir o dela também, e aí você resolve se você vai querer testar ou não. Se você testar, deixa os comentários o que você achou, se você gostou, se valeu a pena, tá ok? Lembrando que cada pele é uma pele, assim como cada cabelo é um cabelo, cada organismo é um organismo. Mas, em termos assim de espinha, acho que espinha é a mesma coisa. Então, se você come as espinhas, pode secar as suas.
retirou minhas manchas, podem tirar as suas. Então, assim, gente, testar não vai cair pedaço, não vai acontecer nada. É uma coisa que, se você é mãe, você deve ter em casa, com certeza. Se você tem tatuagem, você pode ter em casa também. Então, assim, você falando em útil ou agradável, gente, vai fazer milagre na sua pele. Então, é isso, tá bom? Antes de saírem do vídeo, deixem seu like, se inscreva no canal, tá bom? Compartilhe se vocês gostaram, façam seus comentários. No último vídeo eu recebi uma bronca da minha esposa, porque ela falou: você não pediu like, você não pediu pra se inscrever no seu canal. E eu não gosto de ficar pedindo, gente, mas ela fica perdendo meu juízo. Então, se inscreva no meu canal, pra mim não levar bronca de novo. Curtam aí se vocês tiverem gostado, tá bom? Se não gostou, curte também, que eu não tô nem aí. Me ajuda aí a divulgar meu canal. Me ajuda aí a conseguir 1.000 inscritos. Quem sabe, né? 1.000 inscritos. Ai, que sonho. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Um super beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui.